Manaus precisa, chegou. É com fé em Deus que vamos lutar por uma cidade melhor de se viver. A esperança pulsa no coração de um povo que sonha por uma Manaus melhor, é Capitão Carter. Linha de frente, destemido e competente, olhar sensível, ele é gente da gente. Combate o crime, não teme a luta, tem humildade no coração, guerreiro valente. O capitão é 10, 190, vamos lá. Como um comandante ele vai trabalhar. 10, 190 é segurança e educação, qualidade de vida, dignidade pro seu povo. É 10, 190 a nossa decisão. É Capitão Carter, 10, 190 o povo vai votar. Capitão Carter pra Manaus melhorar. É 10, 190, o povo de Manaus escolheu e vai votar. 10, 190 o povo vai votar. Capitão Carter pra Manaus melhorar. É 10, 190, o povo de Manaus escolheu e vai votar. É 10, 190, Capitão Carter, nosso vereador. É 10, 190, a força que Manaus precisa chegou. Capitão Carter, o povo quer e vai votar. Como um comandante ele vai trabalhar. 10, 190 é segurança e educação, qualidade de vida, dignidade pro seu povo. É 10, 190 a nossa decisão. É Capitão Carter, 10, 190 o povo vai votar. Capitão Carter pra Manaus melhorar. É 10, 190, o povo de Manaus escolheu e vai votar. 10, 190 o povo vai votar. 10, 190 pra Manaus melhorar. É 10, 190, o povo de Manaus escolheu e vai votar.